A few minutes. Oh, okay. So, we you start tell now. Me when you're ready. Okay, okay. I will do a briefly presentation in Portuguese and then I call you, okay? Okay, perfect. Okay. Começamos, Júlio? Bom, boa noite a todos e a todas. Mais uma vez, estamos aqui iniciando a sessão das sete do penúltimo dia da Jornada Internacional de Poesia Visual, Pesquisa e Criação, com o lançamento do livro que vocês estão vendo aqui na tela, da Nancy Perloff, Concrete Poetry, A 21st Century Anthology. E vamos fazer uma conversa rápida com a Nancy, ela vai apresentar o livro para a gente e depois, quem quiser, fica à vontade para colocar perguntas e conversar um pouco sobre o livro. Encerrando essa apresentação, como na terça-feira nós fizemos, migramos de assunto, né? A sessão das sete é diversificada. Vamos exibir também os vídeos das comunicações em vídeo que foram enviadas para nós. Vejo que a Caru já está aqui, então vamos que vamos. Vamos começar então. Nancy, you can start. Okay, thank you so much. Go ahead. And thank you very much to everyone who suggested or asked me to do this book launch. It's a very exciting moment for me, and I really appreciate the interest that you have. First of all, I just want to add on the slide, Getty Research Institute, Los Angeles, California. That's where it is and where I work. I've also included a link to Reaction Books for those of you who might be interested in ordering a copy. Now, this anthology came out of an exhibition that I curated at the Getty Research Institute in 2017. Many of the poems that you'll see included in this volume belong to the collections of the Getty. The anthology was for me a great opportunity to expand the field, to go beyond the confines of the gallery, and to include lesser known poets such as the Japanese and the Austrians. I should also say that concrete poetry remains largely unknown in the Anglophone world. The existing anthologies published in English from the late 60s are mostly overviews edited by the poets themselves. And that brings me to my, come on. Okay, that brings me to a second slide, which is the apparent question, namely, why a new anthology of concrete poetry? And I'm going to read a little bit, but I'm going to ad lib this too, from several paragraphs in my book that precisely respond to that question, why a new anthology? First, it's important to note that concrete poetry lends itself to anthologizing because the poems are short, generally suited to one page, and visually distinctive. Yet, and this takes me into my next direction, the question of what constitutes a good anthology of concrete poetry is both interesting and challenging. Today, we find ourselves in a moment when we can look back at the core decades of concrete poetry from the 1950s to the 1970s, and we can make critical judgments about who the leading and truly innovative poets were, as well as make critical judgments about how individual practitioners resembled and differed from one another, the extent to which nationality played a significant role, and I'm going to talk about that more in just a few minutes, the continued dependence on the verbi
Vogt visual, and even the relationship between theories of concrete poetry during the movement and theories today. So, with the benefit of time, a new anthology can make an important statement through its selection and organization of the poetry. That's what's really key. In addition, such an anthology can contribute critical and scholarly commentary on each poem. And in this way, you can open a window onto how to read concrete poetry and how to explicate the subtleties of its language and its visual and semantic density. Concrete poetry can look easy, playful, accessible, and there are several examples I could give of that, which I may mention later. But the point is, it is often difficult to understand. Precisely because of this minimalist language, which sometimes consists of only one or two words, concrete poetry poses a challenge for analysis. Moreover, a productive analysis needs to consider not only the shape, but also the sonic and the verbal components of the language. So in this anthology, what I've tried to do is I've introduced my own commentaries, first of all, for each poem, and I've selected poets and poems based on my own criteria. And that is essential in understanding this is a personal anthology. These are my own personal criteria, and that's why I call it a revisionary anthology. Now here you see the table of contents, clearly. And of course, the question that I face, and really I think the hardest question, was how to organize the anthology. I knew that I didn't want to use an alphabetical organization or a chronological organization. This means you have a kind of jarring succession of names of poets that don't have any relationship to one another. So I knew that was off the table. And then I thought about country, about organizing by country and even by journals. And I thought that could be a really interesting way to organize. For example, in Brazil, Noigandres, Invenção, those two journals. In Scotland, Poor Old Tired Horse. In Germany, Futura and Material. In Switzerland, Concreta Poesie, Poesia Concreta. In France, the Henri Chopin. And in Japan, Vau. But the problem there was that journals could not account for all the poets and all the poems that I was interested in including. So I highlight them a bit in the introduction, as I'll show you, but I couldn't be so specific as to organize by journal. Increasingly, what I did think was that it would be most representative and expressive of the concrete poetry movement to organize the anthology around three key figures. And you see this, of course, in the table of contents, the Brazilian Augusto de Campos, the Austrian Gerhard Röhm, and the Scottish Ian Hamilton Finlay. I argue that they epitomize the defining role for concrete poetry of countries existing on the periphery of the cultures dominant during the Second World War. When the revival of the avant-garde took place after the war, it occurred neither in Paris nor in the other war capitals, but rather on the periphery, that is Sweden, Switzerland, Austria, Scotland, Brazil, Japan in parentheses, and that would be a more extensive conversation. So my focus was on nationalities. You saw the three key poets followed by their countries and nationalities following those. And of course, the understanding was always that concrete poetry was a transnational movement. And by that, we mean, in Gerhard Röhm's words, a quote, simplified world language, end quote. Pared down language consisting of only a few words, and interestingly, a use of glossaries to make the poetry accessible, specifically to an Anglophone audience. And so here we have Edgar Braga, Lume Vaga from 1966. This was reproduced in Poor Old Tired
course. And you see the glossary at the top. There are only, let's see, 1, 2, 3 words. But interestingly, vaga is both fly and flies. So different parts of speech play a role in making the meanings a little bit more subtle and complex. And then on the right, a quote from Augusto de Campos about the transnational. And let me just elucidate that here. He said, "And the simple fact that poets of such a little known language as Portuguese were involved in the launching of a movement that exceeded the frontiers of the Western world to project itself all the way to Japan in the poetry of Nikuni, Takahashi, and others. This shows an uncommon vocation to overcome the linguistic barriers." Extremely important. So my organization by country makes it possible to compare and contrast national and transnational styles. Poetry of Brazil and the poetry of Austria, the poetry of Brazil and the poetry of Japan. And we can go on like that. This slide I show simply to give you a sense of the ways in which I developed small glossaries, in this case, for Augusto's same numero without a number. And they're only, five words altogether. One thing that's interesting that doesn't come through here is that same without is a pun on also same with a C, which means 100, the opposite of without a number. So you already start to see the subtle significations or connotations that arise from the treatment of language. Now, what I'd like to do is just show you some pages from my anthology that reflect the countries that played important roles in the concrete poetry movement. So here we have Øyvind Fahlstrøm, the poet and multimedia artist. This is in 1960. Here we have the cover of Eugen Gomringer's journal, Concreta Poesie, Poesia Concreta. And this happens to be an issue devoted to his poetry, Switzerland. Here we have a photograph that probably most of you know, a wonderful photograph of Geraldo and Augusto with Decio Pignatari. And here is the cover of Neugandris 4, the fourth issue, which was the issue that published the pilot plan for concrete poetry, 1958, with a cover by Fiamminghi. And here we see Gerhard Rühm in Vienna in 1959. He was a composer and musician in his early years. And here we see Ian Hamilton Finlay, Scotland, 1969. He's holding one of his glass sculptures. And then I have just two more pages of the anthology to show you, specifically to show you two poets who play an important role in at the end of my anthology in the postlude, which you may have noticed when I showed the table of contents. This is the American poet Susan Howe, and I show examples of her work. And this is the Swedish-born poet Sia Rinne, a photograph from 2018. Both of them appear in the postlude. Now, this is the way a page looks with the commentary. It's a little blurred there than compared to the original, but you see the way it's organized with the pride of place reserved for the poem and an analysis below that provides a little glossary as well. And Augusto often used that glossary. So here we have a poem from 72, Viva Vaya, two words pressed into a one unit ideogram. The poem was conceived at a concert in São Paulo during Brazil's military dictatorship, and there were clashes between nationalist leftists and protesting against the performance of Caetano Veloso. And Augusto was prompted, inspired to write this poem, which took the very paradoxical title of Viva Vaya,
two words that hold opposite meanings, yet share the same letters and a phonological kinship, viva, via, two syllables, V's at the beginning, A's at the end. So there's this resonance between the two. Augusto mentioned in an email to me that the triangular forms were a reference to pyramids he'd seen in Mexico. So one could also look at those signs in many other ways, traffic, and they're very suggestive. Now I'm showing you no longer a commentary page, but this is a specific poem by Gerhard Rühm. This dates from a span of years, so he must have worked on it over time. And his textual arrangement, which we see here, highlights repeated harsh sounding consonants like sh and shl and s and g, and inserts the lone vowel, the I, very intermittently. So it's mostly these harsh consonants. With Rühm, you generally need to say the poetry aloud. It's meant to be heard aloud. Schlitzig, which is the title of the poem, is an invented word. It has an unpleasant sound, schlitzig. And if you break it up during the course of the poem, as he does, Rühm evokes similar sounding words with negative connotations, such as schmutzig, which means dirty, and schlimm, which means naughty. Or he suggests, but doesn't do himself, you can add endings like schlitzäugig, which means slit-eyed, or schlitzohr, which means wily devil. So you've got all these connotations and suggestions of words from these syllables, which are broken up and which belong to a word that is invented. Sound very important for Rühm. Here we have a poem by Ian Hamilton Finley, dating from 1968, Cork Net. It comes from his collection called The Blue and the Brown Poems, which is an homage to Wittgenstein's The Blue and the Brown books. So here we have a cork net, as you see at the very top. A cork this is quite pictorial on certain levels. The cork is functional. It holds up the net. So we read around cork net, cork net, cork net. Oops, then suddenly introduces a new word, ring. Ring again plays a role. It's a weight that keeps the net down when you're trying to catch the fish. So Ian Hamilton Finley at this point starts to play off the idea of rings of words, of concentric circles of words. And again, as we read ring price, a new word enters, just as ring was new, price is new. And once you have price, net, price, you have a new meaning for net. It's not only the fishing net, but it's also the net price obtained from selling fish when they're caught in the net. And sure enough, in the middle of this poem, we see a repeated fish, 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 as the fish are caught both in the interior circle of the poem and in the fishing net. And the last poem I'm going to show you is quite a striking Japanese poem, River or Sandbank by Seiichi Nikuni from 1966. So what we see here is a diagonal dividing the poem into two triangular parts. Now on the left, Nikuni repeats the character for river, and he repeats it and repeats it. The character consists of three downward moving lines, and they suggest flowing water. And indeed, of course, a river contains flowing water. And so we get this idea, not only of river, but of water as we move across. Then when we get to the right side, he adds three dots to the character for river. And we have a new word that is presented here, which is sandbank. And it arises from the combination of the three dots and the character for river. So the reader both visualizes river and sandbank and focuses also on the character's abstract forms, because on one level, it looks just entirely abstract. Of course, to us as an Anglophone or Portuguese audience, not knowing the language, but even with the repetition of familiar characters, it has an abstract quality. And in addition, there are subtle shifts in meaning that we've seen that result from the delicate changes to the Japanese
characters so that there's a wealth of possible visual and semantic nuances offered by the language of Japanese ideographs. And I will stop there. I do have a link that I put up again in case people are interested in learning more about the book. And I would be delighted to answer questions. If we have a few minutes, that would be wonderful. Oh, thank you. Thank you, Nancy. Thank you a lot for making all of us curious and wishing your book. I was thinking in the table of contents, we can understand that Augusto de Campos is a country. I totally agree. It's Augusto de Campos, Switzerland. So Augusto is a country. I think we agree there. So thank you a lot. Sure. Beautiful book. And now I change to Portuguese. And bom pessoal, que estamos aqui, quem está aqui, se alguém quiser colocar alguma pergunta para Nancy, fazer comentário em inglês ou em português. Nancy, you talked about concrete poetry's visual and semantic density. But this idea isn't the idea that is prevalent in literary contexts, this idea of concrete poetry as visual and semantic density. I think it's a contrary. The idea prevalent, the prevalent idea is the contrary. What do you think about this? The prevalent, I want to be sure I understood you. The prevalent idea is density, or is a lack of density? I think it's a lack of density that people think. Yeah. I'm curious about why people think that, and it must have something to do with, in some instances, color and an arrangement on the page that looks decorative and as though it maybe is illustrating something. So maybe people don't realize that this is in fact the poem. Instead they think, oh, maybe it's decorative or it's an illustration. And so rather than staying with the language and trying to figure out the critical question always, why did the poet choose those particular words or syllables? And why that arrangement on the page? Because as soon as you pose those questions, you're right back facing the poem again. And you really have to try to come up with answers. And that also leads to the issue that poems that raise those questions tend to be the more interesting. They're not all equally interesting and equally dense. Some are more dense than others. So I think the terrain has to be kind of made less equal so that people have a sense of comparison and try to see why a particular poem has the effects it has and what actual materials are being used to create those effects. Thank you, thank you. That was a good question. If I may ask Julio a question, do you consider haiku dense or not? Sorry, Carl. I don't know, Nancy? Yes. Did you hear Carl? I heard Carl, yes, did you? Yes, let me repeat it. In the question of density, haiku is a very minimalist poem, yet it has so many spider webs, so to speak. It's not a dense poem, though, but it is dense. So if you look at it originally, it's not dense.
So I was just asking Julio what he thought haiku was, if he considered it a dense literary expression or not. Because a lot of concrete poets were also working off of the Japanese haiku and also Zen, that they were studying that as a minimal approach, yet dense, as you were referring to, Nancy. Julio, did you hear that? Yeah, I heard, but I'm not sure if I can answer. I think, and my English is very poor, I'm not sure if I can answer that question. I think some poems of William Carlos Williams, for example, are very short and at first sight seems not so dense, with not so density. And so with the haiku, the tradition of haiku poems, but in literary context, is I think it's prevalent the idea that the poems, the poetry, have to need to have more density, and I think this is one reason possible for the marginalization of the concrete poetry and visual poetry. Yes, I agree with your criticism of the fact that a lot of visual poetry and concrete poetry are so what's to a lot of people. And that's one of the problems that is facing a wider audience, and why a lot of artists don't consider their work or call it, say, visual poetry, that they will call it word painting, rather than having one umbrella term, which I've tried, I'm trying to apply as text art, to include all visual text art under that concept, and then you have the different types. Because, for instance, right now there is an incredible word blooming going on in word painting in the Islamic world right now. I consider it another golden age, because they're now word painting. We look at that and we become amazed compared to what's going on in visual poetry, Islamic poetry, and concrete. So I, on the other hand, I do totally understand and appreciate your concern. But I also, on the other hand, there is, for instance, haiku, the real depth haiku takes you out of your mind with 17 syllables. And that's the intent. So it's a light at the same time. It's a light approach behind it, so to speak. So yeah, it's a very important. Thank you, Carl. André Valias has a question too. I don't know, André? Hi, Nancy. Congratulations for the marvelous book. Yeah, and you said that the reception of concrete poetry in English speaking world was very poor.
But in the other hand, I think in Canada, it was a little bit different. No, there are more reception. Do you think that is because concrete poetry was a movement from peripheral countries, South America, and destroyed countries after the World War? And Canada is part of the Commonwealth, so it looks more to Europe and has French also as language, so it's more open. And in the other hand, the United States was the winning potence, was very self-sufficient, and as was too self-sufficient to look at the world for any, not to receive anything coming from the world. No? It was exporting more movements, no? than receiving. Do you think it can be a answer to that? Mm. That's really interesting. I would need to think about that more. I do certainly include Canadian poets in the anthology, but I think Odile Cisneros was remarking that in Canada, it seems that sound poetry was particularly flourishing. So, and I don't know if you agree, Andre, with that, but if you think of the Four Horsemen and you think of Steve McCaffrey and B.P. Nichol, and they were exploring sound poetry, which is obviously related to concrete poetry, but not one and the same thing. But beyond that, I think, yes, I mean, I think it might make a lot of sense to consider Canada as part of a concrete movement, and therefore adjust my comments about Anglophone world and the reception of concrete poetry, and make that a little bit more complicated so that Canada falls more into play. And beyond that, I guess I would just go back to you a minute and ask if you have particular poets in mind when you're saying that, or is that, you know, beyond the purview? Can you hear me? You questioned me? Yeah, I was asking you. Yeah. No, not really. But I think only it's perhaps Canada had a more a straight relationship to England to concrete poetry, and United States was having Fluxus. So Fluxus right. was a movement that that occupied the space of experimental poetics in some. No, so I think that there was no relation in the period. So although there were important anthologies, no, by Mary Ellen Salt and Emmett Williams, but as you told, Emmett Williams, it was more a American in Europe, no, so that was his direct relationship with concrete poetry. No? Yeah, and Emmett Williams is a perfect example of what you're saying, because he was very active in the Fluxus movement, but he also was active as a concrete poet. His concrete poetry is very particular to him. It's not, it's generally typewriter poetry. And his connections were more people like Diderot and Daniel Spury, and they were working with that journal Material. And they were producing concrete poetry, but a very kind of slightly different approach. And I mean, Emmett Williams, I think, epitomizes the situation in the United States, that very focused effort on Fluxus with some concrete poetry as well. If I may make a little historical correction. That is the accepted story until you take a look at what happened in Cleveland. Right. Cleveland was a center of North American, excluding
Mexico, because I'm not well versed in what was going on in Mexico City in the middle 60s. Cleveland was the center of North American, at least Canadian and American concrete poetry. D.A. Levy published first concrete poetry chapbooks of Canadian poetry, for example. After his death by suicide, the center of gravity then shifted to Toronto and then moved through other little outlets in Canada, because as I understand it, the Canadian government was financing the arts much more so than our country. And at the same time, the Canadian government was much more open to supporting experimental artists. And that helped flourish the concrete and sound poetry that to this day still resonates within Canada. And only the Fluxists are looked at in this country, which is a big mistake. There is many of us non-Fluxists that are overlooked. And there's a whole history of the street concrete poet overlooked that was not associated with the academics that happened through Higgins and Williams. So that's one of the things I'm trying to correct in my article about Cleveland concrete. So what you were discussing has been the accepted story because of a number of events. And that's one of the things I'm trying to correct. That's very interesting, Carl. Thank you. Yeah. Just a quick comment on Fluxus, which is, I think, in the last decade or so, there's been, you know, added attention paid to Fluxus and its experimentalism. And in the process, there are historical issues like the role of John Cage and the role of Lamont Young, figures that were so incredibly important and Fluxus would never have happened had it not been for the work of those two composers. So that's an added wrinkle. Right, and Cage also influenced concrete poetry. Right. Because concrete music existed before concrete poetry. Right. And concrete art existed. So the concrete poets were actually at the tail end of concrete. Mm-hmm. As I see it, others may see it differently. Ok. André, quer fazer algum complemento? Ok. Não, obrigado. So, alguém mais tem alguma questão, algum comentário? A ideia dessa sessão era uma notícia mesmo, né? Uma apresentação do livro pela Nancy. E nós vamos seguir, então, com a programação prevista, que é a exibição de dois vídeos de participantes da mostra. Da mostra, não, desculpa, da jornada. And so, Nancy, thank you so much for being here with us. Yeah. We continue the night with the videos. We will show some videos of the participants of the colloquium. So you are invited to be with us or to leave. I don't know, I knew you has not so much time. That sounds wonderful. That's okay. This afternoon and this evening. Okay. Yeah, for you it's almost 8 o'clock, I think. Yeah, okay. It's almost eight. Yeah. We just use the Zoom link that we use to get on right now, right? It's the same one. Okay. Yeah. Okay. Thank you Nancy, thank you so much for being three times
with us this week in this colloquium. Thank you so much. Oh, it's been my total pleasure. Thank you for your interest in the field and your really interesting questions and making me think, you know, anew about some of my own views here. So it's been very, very stimulating for me. Thank you. I hope to see you again soon. And there is one question. Yes. How can we buy the book in Brazil? There is something privileged to send? Yes, so the link that I had on my PowerPoint, you just use that link and I can make it easier. Just go online to Reaction Books. Reaction okay, Books with a K. And then maybe, just, sorry. No, I will just suggest you can put the link on the chat. Okay. Inside. Okay, I hope I know how to do that. Let me do that before we disband. Oops. It's that I posted the link. The link is correct. Yes. Yes. You posted it. And Julio too. Oh, good, because yeah. I sent it. Yeah, I'm having trouble getting it onto the chat. Just one moment. I should be able to do it. It's like he has it. Oh, it's already there. Yeah, he typed. He looks like he cut and pasted for you. Yeah, that's what I'm just doing. Okay, great. I'll take a look at the chat. There we go. Yeah. There it is again, but it's just a repeat probably. Yeah. Thank you so much for your interest. I hope you enjoy the book and that it's useful for you. Thank you. Thank you, Nancy. Okay. We say goodbye. Yeah. Bye, Marjorie. Bye. Nice to see you. Yes, this was a pleasure. Thank you. Thank you a lot. I'll be right with you. I'm on Zoom. Carl, we keep in touch. I will. Yeah. Yes. I will text you. As soon as you are well rested, we'll have a good chat. Thank you. Yeah. Thanks for the great program. This is stupendous. And normals, yeah. Well, thank you very much. I'll see you later. See you. Então, gente, Caio, Deja, quem está com a gente, temos o vídeo da Caru, estou vendo que a Caru está aqui conosco na sala. Oi, Caru. Só contextualizando um pouco, a gente pensou essas sessões meio diversificadas mesmo, né? Das sete da noite, que a gente passeia por alguns assuntos, que está todo mundo já depois do dia inteiro, e algumas notícias para depois seguir para o bar, para o open bar. Mas, enquanto isso, a gente convidou algumas pessoas que enviaram propostas de comunicação e que, como vocês perceberam ao longo da semana, já tinha uma tarde absolutamente abarrotada, né, pelo incrível número de boas propostas que a gente recebeu. Então, para poder acolher essas proposições, a gente pediu para alguns participantes enviarem vídeos, e temos tido ótimas surpresas também com essa modalidade. Como é que eu chamei na terça-feira? Os videocomunicantes, né? Então, esse é o vídeo da Caru Biassus, que vai passar agora. Vai passar, né? Você criou um neologismo aí, Juliana. Criei um neologismo, uma categoria toda. Isso. Olá, tudo bem?
Meu nome é Caroline Biasus, mas por favor me chame por Caru. Eu tive dois poemas colagem selecionados para essa jornada de poesia visual, a qual eu me sinto muito honrada de participar, e pedir um vídeo falando um pouco sobre os poemas. Bom, os dois poemas escolhidos para essa jornada de poesia foram o primeiro, Processo Heurístico Acontecimental ou Pesquisa Lacustre, e o segundo foi o Revolução. Bom, nesse primeiro poema colagem, que é o Processo Heurístico Acontecimental, na verdade os dois poemas colagem, eles foram desdobramentos da minha tese, que ainda está em processo de construção. Eles não fazem parte da tese, mas a tese, ela é muito viva e ela pulsa e ela não cansa de me dar novas ideias. Então, eu senti a necessidade de fazer essas colagens e elas dizem respeito exatamente a esse processo criativo de escrita e criação dessa pesquisa de doutoramento. Nessa pesquisa, eu trabalho com o romance A Recherche, de Marcel Proust. E, na verdade, não é um estudo sobre a narrativa, ele tem uma outra perspectiva. Mas, nesse estudo, eu trato sobre dois conceitos, ou melhor, não conceitos, que é o não conceito de acontecimento de Derrida e de inteligência pura de Deleuze, que trabalha, conceito esse que ele trabalha no livro Proust e os Signos. Bom, mais ou menos eles dizem respeito ao seguinte, Derrida afirma que o acontecimento, ele é algo que nós não podemos ver vir, ou seja, ele não pode vir na horizontal, ele tem que nos cair no colo, na vertical, de súbito, ao acaso, nós não podemos procurá-lo, nós não podemos perquiri-lo, ele acontece à nossa frente, né? Ele não pode ser previsível, e foi mais ou menos isso que aconteceu com o meu objeto de pesquisa, que é a Recherche. Eu já tinha lido o livro, o romance, né, os tomos, há 20 anos atrás, e retomei a leitura agora, aos 40 anos, e foi um súbito, assim, foi uma explosão, e algo inevitável e uma força que me impeliu a escrever, né? E tá resultando nessa pesquisa de doutoramento. Então, o acontecimento para Derrida é isso. Ele trabalha esse não conceito em vários textos, como Pensar em Não Ver, e também uma certa possibilidade impossível de dizer o acontecimento, que é uma palestra que ele deu no Centro Canadense de Arquitetura em 1997. E ele trata muito desse tema. E a questão da inteligência pura, que coaduna com esse pensamento do acontecimento de Derrida em Deleuze, Deleuze afirma que nós não podemos estar atentos na busca de algo. Esse algo explosivo e inevitável que nos move, deve acontecer quando nós estamos distraídos, ou seja, ao acaso. Quando nós temos atenção voltada para essa busca de algo, ele não acontece. Ou ele pode até acontecer, mas ele vai nos dar respostas previsíveis. E quando nós somos arrebatados por esse acaso, quando nós não estamos com inteligência pura, no sentido de estarmos atentos e buscando algo, ele nos acontece, nos toma e nos move, e é assim que nascem os verdadeiros questionamentos, que não precisam de respostas, porque o que importa, na verdade, são as travessias, são os caminhos. O segundo poema, Revolução, ele foi mais uma homenagem em relação a uma professora minha, professora Daisy Turrer, que é uma pessoa a quem eu admiro muito e que me mudou enquanto pesquisadora, e é o poema Revolução. E o poema Revolução tem a ver com a biblioteca. Você tem que ter cuidado para não entrar numa biblioteca, porque no momento em que você entrar numa biblioteca, tudo mudará. Mas principalmente, quando você entrar numa biblioteca, você tem que saber para qual prateleira se dirigir.
Então, esses dois poemas, Colagem, eles falam, tratam sobre essas duas circunstâncias, né? Uma do processo criativo, que é o processo de escrita dessa minha tese, e também uma pequena homenagem em relação a essa professora que sempre nos alertou disso, né? Não adianta você entrar numa biblioteca cheia de estantes, você tem que saber para onde se dirigir, né? Porque você forma uma egrégora de autores que vão seguir com você o resto da vida, que te formam, né? Uma legião que anda com você e que te inspira a escrever e a pensar e faz parte de todo esse processo de escrita junto com você. A gente não escreve sozinho nunca, nós escrevemos sempre acompanhados. Então, esses dois poemas dizem respeito a esses dois momentos. Eu espero que vocês gostem e fico muito feliz de estar fazendo parte desse evento tão importante. Obrigada. Obrigada, Caru. Todos os vídeos depois vão ser disponibilizados no site também da jornada, tá bom? Agora, o vídeo do Joaquim Emídio. Veja, temos aí? Solta o som. Estou quase já adotando alguns, né? Não chamar o nome deles toda hora. Solta. Olá, meu nome é Joaquim Emídio, eu sou compositor e percussionista e eu vou falar sobre uma obra musical que eu realizei, um trabalho de composição que tomou como base a estrutura do poema visual intitulado Mensagem, de José Lino Grunewald. Esse poema, Mensagem, foi publicado pela primeira vez no livro Escreve Verde, de 2008. E nessa edição foram publicados alguns poemas inéditos de José Lino. Entre eles, o poema em questão, Mensagem. E, na verdade, eu tomei contato pela primeira vez com esse poema pelo site dedicado à vida e obra do autor, mas, de qualquer maneira, desde que eu vi o poema, fiquei muito impactado, sobretudo pelo caráter metalinguístico que ele propõe. E, desde então, também fiquei com a... tive a ideia de alguma forma, aproveitar o conteúdo desse poema e transportar, né, traduzir ou recriar em uma linguagem musical. Então, a princípio, para fazer essa composição, a primeira coisa que eu imaginei na linguagem sonora foi o material fonético que o poema apresenta. Então, o poema, ele é uma grande coluna. Ele é arranjado dessa forma e o conteúdo dessa coluna são 24 variações da palavra mensagem, né, que é o título do poema. Ele apresenta uma estrutura que ela tem essa capa simétrica, né, que a própria palavra mensagem tem também, né, M-E-E-M. Então, as extremidades têm uma simetria, enquanto o núcleo, que tem três consoantes, G, S, N, e uma vogal, A, esse núcleo é assimétrico. E é assim que, pegando essa característica da palavra, que o José Lino Grunewald ele compõe esse poema, e ele arranja essas variações de uma forma muito específica, de alguma maneira rígida também. Porque essas 24 variações, elas são divididas em quatro grupos de seis. Existem quatro grupos em que cada grupo, que tem seis variações, essas seis variações são regidas por uma letra em cada um desses grupos, que são justamente as quatro letras do núcleo. Então, o primeiro grupo regido pela letra G, o segundo pela letra A,
o terceiro pela letra S, né, de cima para baixo, e o quarto pela letra N. É interessante notar que ele escolhe justamente essa ordem para organizar essas regências, porque justamente no topo da coluna, na primeira linha da coluna, é quando ele coloca a palavra mensagem na sua forma retrógrada, né? Retrógrado aqui é um termo da música, no sentido do serialismo, né? Da música serial proposta por Arnold Schoenberg, Anton Webern, entre outros compositores do início do século XX, em que o retrógrado seria uma forma de arranjar uma sequência de notas. Então, de qualquer forma, existe uma semelhança aqui com essa. Porque justamente na última linha da coluna, na base, né, da coluna, ele tem justamente a forma original da palavra mensagem, a palavra mensagem mesmo, né? Então existe uma simetria que ela é vertical também. Né, uma quase simetria, em que no topo existe o retrógrado perfeito da palavra e na base a palavra original, né? E é assim que são organizadas, isso de alguma forma organiza o poema, né? E na minha interpretação se justifica pelo projeto rígido, né? Um projeto formal que está no cerne da poesia concreta dos anos 50, né, do grupo Noy Gandris, que justamente o José Lino fez parte. Então, com essa análise do poema, eu vi que isso dialogava muito com esse tipo de música serial e esse modo de composição, né, que vamos chamar aqui de serialismo, né, de uma forma um pouco até generalizada, mas que o interessante aqui é ver como o que me interessou, na verdade, seria como arranjar e atribuir valores musicais a cada uma desses valores visuais que tem no poema do José Lino, né? Valores visuais, eu quero dizer, as letras, né? Então, vendo como as letras se organizam nessa grande coluna, eu decidi atribuir notas para cada uma dessas caixas que o poema apresenta. Sendo assim, eu dividi as 12 notas do sistema temperado em dois grupos de seis, formando dois hexacordes. Ou seja, são grupos de notas, né? São acordes, grupos de notas, em que eu fui atribuindo as caixas do poema. Essa atribuição, ela também privilegia, de alguma forma, alguns intervalos específicos, que foi o que eu tentei relacionar com essas regências, essas predominâncias de cada uma desses grupos de seis variações. Então, a primeira seção da peça, ela abre com um intervalo de segunda maior que eu atribuí, né, o intervalo de lá si que eu atribuí à letra ME, né? E depois, os intervalos predominantes seriam a segunda maior de novo com a letra G, né, indo de cima para baixo. A quinta justa ou quarta justa com a letra A. O semitom ou a sétima maior com a letra S. E a terça maior ou sexta menor com a letra N. Por fim, a peça acaba com a segunda maior de novo, porém meio tom abaixo do que no início. Então seria Lá bemol e Si bemol. Isso foi a forma que eu encontrei de relacionar a simetria visual do poema, espacial, com um tipo de simetria que acontecesse no tempo, no, na, na construção da música no tempo. Então é isso, muito obrigado. Espero que possam ver as performances da peça. Ela está gravada no canal da Emesp Tom Jobim, de um concerto que foi realizado no mês de julho de 2021, que foi a estreia dessa peça.
Muito bom. Acho que o Joaquim não está aqui também, né? Se eu me lembro, na semana passada ou retrasada, essa peça, eles tocaram essa peça na Bienal também, aqui em São Paulo. Fizeram uma apresentação. Muito legal. Bom, o Joaquim não está aqui, não, né? Não. Mas a Caru está. Se alguém tem algum comentário, alguma observação para fazer para a Caru, quiser aproveitar esses minutinhos finais aqui. Estamos aí. Juliana, eu queria agradecer, assim, ó, porque foi totalmente sem pretensão a construção dessas colagens. Assim, eu as considerava colagens e não poemas visuais. E aí, entrei na jornada e descobri uma nova prateleira a buscar. É incrível o que eu estou aprendendo, não consegui visualizar todas as apresentações em função de outros compromissos, mas se formou uma biblioteca de inspiração com todos aqueles trabalhos maravilhosos, assim, ó. E eu fico muito honrada de fazer parte disso, assim. E é muito incrível a dedicação que vocês tiveram para todo esse evento, assim, ó. Que eu não imaginei que fosse tão grande e tão rico. Agradeço profundamente por fazer parte disso. E, Caru, você deve ter visto que alguns palestrantes chamaram justamente a atenção para o fato de que a colagem é um dos procedimentos mais utilizados na poesia visual, né? A poesia visual italiana, por exemplo, a poesia visiva, o Patrício Peterlini estava falando hoje de manhã sobre isto, né? Sobre a forte presença do procedimento da colagem na poesia visual italiana. Não, eu achei incrível, assim, porque eu ainda sou muito do orgânico, do fazer com a mão, do recortar, do pintar, porque eu venho da pintura, né? Mas aí eu acabei vendo os outros trabalhos gráficos, né, feitos com InDesign, com Photoshop, e eu digo, gente, isso é um novo mundo para mim de possibilidades. Eu fiquei muito inspirada a construir novas coisas com novos meios, não só essa parte mais orgânica de colagem, que eu adoro. E, na verdade, não é nem faz parte da minha tese, mas o Proust, ele é tão vivo e tão febril que ele me faz não parar de criar coisas. Sabe? Sejam poemas visuais, sejam colagens, sejam escritas, devaneios, sabe? Então, acabou que a mostra visual se formou para mim como uma nova biblioteca, uma nova prateleira a quem eu vou recorrer daqui para frente para novas inspirações. Que demais, ótimo. Muito bom. Muito legal, muito legal. Ficamos felizes com isso. E a gente também, né? Assim, acho que a gente vai levar um ano, assim, já estou planejando sessões Netflix da jornada, porque é verdade. Né?
É o Japão, é o México, é a Venezuela. Incrível. Para cada lugar abre um universo assim que a gente... Exatamente. É como tu falaste ali, se formou, não foi um novo país, mas um novo continente. Porque por mais que eu pesquisasse sobre poesia visual, eu jamais encontraria todos esses artistas que se encontram no banco de dados que vocês formaram agora. Sabe? E isso é sensacional, assim. Vai ser um ponto de referência para mim para as próximas pesquisas, com certeza. Incrível. Isso também é uma característica, né? Como foi também, como o Júlio mencionou, nas mesas que a gente teve de manhã e à tarde, essa questão do arquivo, né? As exposições constituem esse aspecto, né? Arquiva e faz com que vários caminhos estéticos se cruzem e geram isso aí que você falou, um continente de conteúdos para poder explorar, né? Com certeza. E os catálogos das exposições antes eram impressos. E claro, nós também gostaríamos, e quem sabe ainda consigamos fazer, um catálogo impresso também nosso, né? Desta mostra. Mas um catálogo virtual também é muito bom, né? Porque permite o acesso... Não, é incrível, porque pessoas que eu jamais, que eu encontro nos livros, que eu encontro nas pesquisas, tipo assim, quando eu entrei na sala, dei de cara com Nancy Perloff, tipo, Marjorie Perloff, eu fiquei assim, meu Deus, né? Acaba que essa distância, que nós estamos nesse mundo virtual, nos encurta as distâncias, né? Essa pandemia teve todas as malezas que nós sabemos, né, e ainda estamos vivendo, mas ao mesmo tempo nos trouxe tanta aproximação com pessoas que eu, por exemplo, só via nos livros, só via nas matérias, sabe? Então é muito incrível, assim, é muito forte, muito potente esse evento que vocês construíram, sabe? Apesar da cara de cansados... De ter sido uma semana intensa, valeu cada segundo e cada esforço de vocês, e agradeço muito por isso. Legal, Caru, muito obrigada. E acaba, mas não termina, né? Amanhã a jornada acaba, mas com certeza não termina, tem ainda bastante trabalho pela frente e revisões e prateleiras preenchidas aí para a gente descobrir nos próximos tempos. Acho que foi uma bela instauração de diversas coisas e reunião de muitas pessoas mesmo e muitos trabalhos. Muito legal. Bom, gente, a gente tinha previsto para hoje ainda exibir mais um vídeo da performance da artista camaronesa Werwer Licking, que é uma outra surpresa que veio para a gente, né? Esse intercâmbio com os poetas e alguns pesquisadores da Costa do Marfim, que apresentaram comunicações, enviaram performances, mas a gente vai exibir esse vídeo amanhã, conversamos aqui agora, porque amanhã tem a conferência às 14h, inclusive convido todos vocês online, né, no Zoom, com o professor Gessé Diama, da Universidade, eu ainda não aprendi nem falar o nome, Ulan Babanque, você sabe, Júlio? Acho que é o Waterá, se não me engano. Já perguntei para o Gessé várias vezes, e ele falou, mas eu não consegui registrar. Então, ele vai fazer uma conferência para a gente amanhã às 14h, e em seguida a artista, o Werwer, vai estar presente também, ela vem conversar conosco um pouquinho ali no Zoom, né, como a gente tem feito. Inclusive, ele falou que vai até a casa dela, vai fazer a conferência da casa dela para ajudá-la a mexer no computador, acho que eles moram na mesma cidade. Então, a gente vai exibir o vídeo amanhã. Acho que fica mais né, para todo mundo também, sexta-feira à noite, já que é hora de descansar, ou ir lá para o Open Bar da jornada, também está rolando. Soube hoje que toda noite tem gente, viu, Júlio? Não sei se você foi algum dia, eu não fui nenhuma vez. Não fui. Mas...
Eu também não consegui. Não consegui, mas não. Tem o Miguel, tem um, está acontecendo uma performance lá, inclusive. Não sei se você está sabendo. É? Não. Tem o Miguel Javaral. Ele está participando todo dia. É, o Miguel fica 24 horas e ele criou uma performance. Ele é o fantasma do Open Bar, então ele fica conectado o tempo todo. Eu recepciona. Lá, quem chega, ele estará lá. Que vitalidade, tá lá, né? Que vitalidade, que resistência. Invejável. Ajuda as pessoas que vão parar lá perdidas, assim, quer ver a conferência, mas se perdem. Então, hoje eu entrei um pouquinho antes de entrar nessa sessão e falei, deixa eu ver se tem alguém lá, né? Aí estava o Miguel. Aí conversei com ele, ele falou que toda noite tem gente, que eles estão trocando altas ideias, estão rolando vários papos. Que falei, bom. Poxa, que pena que a gente acaba o dia ainda, né? Com que pena que o dia só tem 24 horas, né? Esse negócio de jornar aí, jornada. É isso, gente. Então, boa noite. Desejo boa noite para todo mundo. Muito obrigada, Caru, por ter vindo e pelo envio do vídeo. Vai ser disponibilizado lá com todo o material, todo o registro do evento. E espero ver vocês amanhã, então, a partir das 14. Temos a conferência, depois tem os vídeos dos poetas também, dos depoimentos em vídeo. Que mais? Tem os lançamentos de livro, né, que dos autores que vão estar lá na Casa das Rosas, mas eles vão falar e a gente vai transmitir também no Zoom. E depois há uma performance de encerramento do Delmo Montenegro, Paulo Bruschi, Yuri Bruschi e Henrique Dias, que é um quarteto eletroacústico. Uns amigos aí do Joaquim, essas coisas eletroacústicas, dodecafônicas, enfim. Tá bom? Então, desejo boa noite a todos e até amanhã. Obrigado, Caru. Obrigado ao Joaquim, que não está aqui. Obrigada, Joaquim. Eu que agradeço profundamente a todos vocês. Boa noite. Abração para todos. Boa noite. Boa noite. Tchau. We are going. We are leaving now. It's 8 o'clock here. I will text you. I say it three times, but long day for you. Yeah. Okay. So thank you for coming too. Thank you, Carl. Thank you. Thank you for all of that. That's huge load that you have carried. Yeah. Thank you. Bye. Bye. Bye-bye. See you.